mierda. Domination. Captured the objective. Securing Alpha. Securing Bravo. Bravo, locked down. We have taken the advantage. UAV inbound. Quase que não tá naquele mapa de merda, aquilo é um dos piores mapas que há. Slumps. Losing Bravo. Losing Z. Vou tentar fazer um VT ao Morse. Fala aqui. VT aqui? O Vitor. Máximo chegar foi um. Foda-se. Conseguiste chegar a essa merda? Yeah, tinha Hellstorm, Mycel, tinha Cell Chopper e... Vou experimentar meter Hellstorm, Mycel, Stealth Chopper, Hunter Kill. Aquele Warthog, já viste? Ok. Não. Eu ouvi um canal passar e o tipo me traga o céu. Ah, já sei. Isso é uma bomba do caralho. Já viste? E o outro cara também é bacana, é tipo. Reaper. O Loadstar. Ah, é tipo Reaper? É como o Reaper do MW3. Tal e qual. Sim. Só que em vez de ser um avião, cai um. Tipo, um avião, é uma merda daquelas de triângulo, que também é um avião, né? Mas... Vou experimentar, fazer isso. Eu meti entre aquilo, ele só mais e chopa. Só que é impossível fazer isto, cara, não consigo fazer. Eu fiz, só por um Predator e... Oh, está a ver? E para o lado direito. O Aster está no gajo. All flags secured. Maintain current posture. Nada. UAV inbound. Um já está. Tem, é caralho. Já que o gajo matou dois com um tiro de shotgun. E aí, eu vi. Losing A. Drone on standby.
missile on standby. All flags secured. Maintain current posture. Caralho, meu filho da puta, meu, mas essa merda vai ser caçada. Secure the objectives. Securing C. Aquela merda é KPSG, mata de caralho. Lightning strike awaiting coordinates. We have taken control. Toma! Enemy has been. Lightning strike coordinates is inbound. Securing B. Foda-se. Não fazer bandeira, não fazer bandeira, fazer nada. Foda-se, ele é o killer drone morrido. Friendly UAV inbound. Hostile UAV above. Friendly hunter killer drone deployed. Opa, foda-se. Shots at that! UAV Saba! Olha o cabrão de shotgun. Friendly UAV inbound. Losing charge. Ah, tudo no C, caralho. Losing B. Ai, no A. Securing B. Securing Alpha. Hunter killer drone ready for deployment. Hellstorm missile awaiting order. All flags secured. Hold your positions. UAV inbound. Hellstorm missile inbound. Estou a ver se ele passa por trás, não. Já não passa. Hunter killer drone deployed. Losing Charlie. Lightning strike on standby. Minha lá de esquerda. Friendly lightning strike inbound. Enemy has Charlie. Securing C. Epa, eu não acredito nisto. Estou quase a ter aqueles mísseis todos marados, foda-se. Hostile hunter killer drone inbound. Eu vou guardar. Matei um com aquela merda.